Games nacionais. Eles evoluíram bastante nos últimos anos. A mais recente safra de títulos já tem trabalhos de padrão internacional e já alcança bons resultados de público. Vamos conhecer alguns dos desenvolvedores que estão desbravando essa fronteira. Eles ainda não alcançaram o poder e glamour das gigantes Sony ou Microsoft, mas produtores independentes estão ganhando cada vez mais força. Guardadas as proporções, se os estandes do PlayStation e Xbox estavam frenéticos e lotadíssimos na Brasil Game Show, o espaço dos indies também estava bem badalado este ano. 2015 foi um ano de destaque para alguns games nacionais. Claro, os importados das grandes produtoras continuam sendo os mais esperados e procurados, mas tem Índio Brazuca fazendo sucesso nas telinhas. Por enquanto, o maior sucesso nacional é Aritana. Desenvolvido em 3 anos e meio, ele é o primeiro jogo independente brasileiro a chegar ao Xbox. E a gente até ganhou um prêmio do Phil Spencer, das mãos dele, dando realmente a força e o reconhecimento que a gente queria. Foi um negócio fantástico. Depois que a gente entrou, foi meio que um belo casamento, porque eles precisavam, eles querem entrar no Brasil, eles querem desenvolvedores independentes. E eu quero relevância. Então, a hora que a gente fez esse casamento, eu funcionei como um garoto propaganda para eles e, em troca, eu ganhei muita propaganda. E agora a gente já está em 30 desenvolvedores. Então, o número de desenvolvedores, o número de interesse pelo Xbox One cresceu bastante e começou com a gente. E o reconhecimento final foi esse prêmio. A história medieval de Odaluz, na qual um guerreiro busca seu filho desaparecido, também ganhou notoriedade entre os gamers. Em menos de um mês, o jogo foi aprovado para ser vendido na plataforma online Steam. Você mostra a sua ideia de jogo, né, ou como está caminhando o seu jogo, mostra para as pessoas e os próprios usuários do Steam, eles analisam, né, olham texto, vídeo, foto, como que o jogo está ficando. E aí eles dizem para o Steam, eles falam, eu compraria esse jogo ou eu não compraria. Aí com base nesses votos, né, o Steam decide se o jogo vai entrar para a loja ou não. O mercado de games parece ignorar qualquer crise econômica. O movimento mundial em vendas é de 66 bilhões de dólares por ano em todo o mundo. 1 bilhão só aqui no Brasil. Ainda é o começo, mas aos poucos a indústria brasileira vai ganhando seu espaço. Não só em consumo, mas também em produção. Assim como nos games mais complexos, os desafios são grandes e cada nova fase é uma grande aventura. Está engatinhando ainda no Brasil, né? E aqui é algo bem difícil porque você não tem tanto incentivo quanto lá fora. Lá fora, por exemplo, você tem, como você já está, por exemplo, nos Estados Unidos ou na Europa, você já está do lado de grandes publicadoras, pessoas interessadas no trabalho dos desenvolvedores independentes. Aqui já fica algo meio restrito, principalmente quando se trata de trabalhar com console, por exemplo. O que a gente trabalha é como driblar esses problemas para fazer com que o meu jogo seja vendável. Uma das formas são prêmios, então o que a gente busca é trazer um jogo de qualidade que a hora que a pessoa joga, ela fala, pô, esse jogo é brasileiro, mas ao mesmo tempo esse jogo tem qualidade e ele é bem polido, então ele não precisa saber que é brasileiro. Cada produtora tem sua estratégia. O pessoal da Odaluz preferiu apostar no jogador mais antigo, fã do inesquecível Nintendo 8-bits. A proposta é que o game se popularize mundialmente. Já os produtores de Aritana preferiram focar 100% no cenário brasileiro. Mesmo os outros jogos criados por eles trazem elementos que representam o Brasil de alguma forma e assim se diferenciam de tudo o que já existe por aí. Eu trago um índio, depois eu trago um dinossauro que é cantor de churrascaria, então as churrascarias brasileiras bem conhecidas, o garçom com o pedaço de carne no espeto. Mesmo quando a gente vai para o espaço, com o projeto 9 de julho agora, o capacete do astronauta, lembro do Ayrton Senna, o chão da nave, ela tem aquele ladrilho de São Paulo, então é alguma coisa de São Paulo. Quando você vê um robô, ele é feito de uma latinha de azeite que você encontra no restaurante quando você vai comer, então... Quando o jogador começa a ver isso dentro de um jogo que ele gosta e ele curte, ele começa a
fica muito natural, ele se sente em casa. Então a gente acaba, de certa forma, tendo relevância dentro dele e ganhando admiradores até com esse trabalho. Então é algo que a gente se orgulha demais. Se até pouco tempo o objetivo de todo bom produtor de games era buscar uma vaga de emprego fora do país, atualmente essa realidade mudou. Mudou pouco, é verdade. Alguns ainda preferem ir embora, mas há espaço para quem quer apostar por aqui. Melhor do que o exemplo de Aritana? Impossível. Quanto mais games independentes conquistarem espaço entre os jogadores mais exigentes, mais aquecido e promissor fica esse mercado. O próximo passo talvez seja conscientizar e mostrar para o brasileiro que ele também pode dar valor para o que é produzido com qualidade por aqui mesmo. Que tal, hein?